Pessoal! O que Oi, vocês amiguinhos! estão fazendo no quarto da Gente vai pintar de tinta! Vamos brincar de tinta! Sim! Tinta! Sim. Uau! Olha! Isso é um pincel! Oh. A gente tem um pincel! Olha que bonito! E o que vocês vão pintar? A gente vai pintar os três porquinhos! Os três porquinhos! Olha quantas cores nós temos aqui: branco, white, amarelo, yellow, amarelo, yellow, azul, blue, verde, green, vermelho, red, preto, black. E a nossa aguinha para molhar o pincel. Muito bem! Vocês vão pintar conosco, amiguinhos? Vamos pintar? Sim! Qual cor que você quer, Isis? Preto! Abre lá, lobo, preto. Deixa eu ver. Pega o seu pincel. Eu vou pegar o meu. Vamos lá, Isis. Pega aqui um pouquinho de tinta. Vou pegar um pouquinho também. Vamos pintar? Vamos pintar agora? Cadê o seu? Eu tô pintando, olha. Olha, amiguinhos, eu vou pintar. Olha que bonito, olha. Eu tô pintando. Aí você também tá pintando, olha que legal. Um pouquinho? Até mais um pouquinho. Pega mais um pouquinho pra gente pintar. Pinta um pouquinho, bem bonito. Olha, amiguinhos, que legal. Estamos pintando os três porquinhos. Né, Isis? Você gosta dos três porquinhos? Vamos pintar? Eu pintei a cara dele, né? Que tal a gente escolher outra cor agora? Pra ficar bem colorido. Vamos pegar outra cor? Não. Molha lá o pincel um pouquinho na água. E vamos escolher outra cor. Qual é a cor que a gente vai escolher agora? Qual cor que a Isis quer agora? Agora vai ser a cor azul blue. Agora vai ser azul blue. Pega um pouquinho, Isis, da azul blue. Muito bem. Agora deixa eu pegar um pouquinho também. Vou pintar. Vamos pintar? Eu vou pintar o chapeuzinho dele de azul blue. Olha. Mãe adulta. Que lindo. Continua, filha. Tá ficando lindo. Cadê? Deixa eu ver o da Isis. Ah, você pintou o rostinho dele? Continua. Vamos ver como vai ficar? Eu pintei a canela dele. É. Vamos ajudar aqui, Isis. Ó, pinta lá, Isis. Vai pintar o olho dele? Que bonito, né? Vai ficar? Olha, eu vou pintar outro chapeuzinho aqui do outro amiguinho aqui. Vamos ver como é. Vamos escolher outra cor agora? Vamos! Que tal o vermelho red? Pegar agora o vermelho red. Vamos pintar com o vermelho red, Isis? Vamos! Pega um pouquinho. Tá, vou pintar um pouquinho. Peraí, ovo, eu te tá vou bom. Pintar um pouquinho. Tá bom, eu espero. Pronto, agora deixa eu pegar um pouquinho também, né? Né. Vamos pintar? Pintar? Vou pintar agora um pouquinho esse aqui também, né? O narizinho dele aí. Eu vou pintar o lado. Pintar o nariz dele, né? Olha, você tá pintando o rabinho dele? Que bonito que ficou, né? Uhul, vamos pintar a golinha dele também. Olha que bonito que tá ficando, né, Izzy? Vermelho, né? Tá ficando lindo esse desenho. Tá muito bonito, né? Olha, a Izzy tá pintando o pezinho deles lá, olha. Deixa o eu ajudar, Izzy. Que lindo. Nossa, vamos pintar aqui embaixo, né, Izzy? Uhul! Que bonito! Acho que eu vou pegar outra cor. Outra cor, lobo? É, vou pegar outra. Vamos escolher outra cor, Izzy? Não, eu fui escolher eu. Tá bom, é isso que vai escolher agora, outra cor. Qual que a Izzy quer? De manhã pode ir de pincel. Que isso. Tal a gente pegar o amarelo e yellow? Uhul! Eu fui escolher o amarelo. Amarelo esse. Amarelo e yellow.
Vai lá, Iris. Coloca aqui. Olha o pincel lá. Vamos pôr aqui, ó. Eu vou pôr um pouquinho. Pega um pouquinho também. Aí, vamos pintar. É agora. Ao contrário, filha. Ah, é ao contrário, né, Iris? É. Pronto, vamos pintar agora. Uhul. Mãe, aqui, ó, aqui, aqui. Aqui também? Aqui. Pronto, agora vamos pintar, aqui, né? Aqui. Aqui também? Tá. Vamos pintar agora? Eu matei. Vou pintar o porquinho. Vou pintar a língua. Pintar a língua? Que bonito que ficou a língua dele, né? Olha, acho que agora eu vou escolher outra cor. Vamos escolher outra cor? Qual a cor que você quer? Papai, papai. Que tal a gente pegar a próxima cor? A verde green. Uau, vamos escolher a verde green. Saiu aqui, melhor aqui, Robert. Tá bom, vamos olhar aqui pra trocar de cor, né? Agora o verde green. Vamos lá. Vamos olhar um pouquinho aqui, né? E aqui, né? Vai lá. Isso, vamos pintar agora. Agora eu vou pintar o... Vou pintar aqui embaixo agora. Eu também vou pintar aqui embaixo. Pinta. Não, mas eu vou escolher o meu... Eu vou pintar tudo. Aqui também. Aí também vamos pintar. Olha aqui que bonito, também, né? Aqui. Bonito isso? Sim, tipo a caramba. Muito bonito, né? Olha que lindo os três porquinhos, amiguinhos. Eu gosto muito de pintar. Adoro tinta. Vocês também gostam? Vou pintar mais um pouquinho aqui com a Isis, né, Isis? É. Tá lindo, né? Vou pegar mais um pouquinho, tá? Olha que bonito. Vou te ajudar, tá bom? Opa! Oi! Ficou lindo o nosso desenho? Vamos mostrar para os nossos amiguinhos? Não. Como que ficou lindo? Olha aqui, amiguinho. Olha como que ficou lindo o nosso desenho. Nossa, que desenho lindo! Os três porquinhos. Uau! Aí... Olha que legal! Ficou os lindo. Três porquinhos. Esse foi o Lobo Mau que pintou. Esse foi a Isis. E esse foi os dois. Olha que lindo que ficou. Eu amei. Lobo Mau. Brincar de tinta com a Isis, oi. Só não pode querer comer os três porquinhos agora, hein? Tá bom, eu não vou comer eles, tá bom? Eles são amigos, né? Sim. Bom. Sim, os três porquinhos são meus amigos. Isis, você gostou de pintar comigo? Sim. Muito? Então me dá um abraço. Eu amei que lindo você, desenho de vocês. Vocês desenham muito bem, sabia? Obrigado. Filha, fala pro pessoal agora o que, que tem que fazer. Deixa o like e se inscreve no canal. Né, Isis? Pra gente brincar ainda bastante. E vocês agora vão brincar mais? Vamos! Então dá tchau pro pessoal. Tchau, pessoal. Um beijo. Um beijo. Até o próximo vídeo. Tchau.